Bom dia, pessoal. O canal Turno Brás está aqui hoje na rua Hannerman e a gente achou umas blusinhas bem bonitas para vocês. A gente vai mostrar um pouquinho para vocês as blusinhas dela. Chega aqui na banca dela, fala que viu no canal, vem comprar. As peças são de muita qualidade. Qual que é o valor, amor? Suas blusinhas? R$12 no atacado. Olha a quantidade de peças que ela tem, peças maravilhosas. Olha isso. Muitas estampas, muitas, muitas, muitas. Olha isso. Olha isso, t-shirts de qualidade. Ó, lembrando que esses modelos aqui, ó, são R$12, não é isso, moça? Ela vai mostrar pra gente, olha isso. Olha. Muitas, muitas, muitas. Olha isso, pessoal. A R$12. Dá pra comprar bastante. E deixar a sua loja equipada. Olha esse modelinho. Olha esse. Eu vou focar para vocês darem uma olhadinha de perto. R$12 só. É só. A gente também dá R$12. Olha, mostra essa aqui, amor. Olha que lindo esse modelinho. Amarelo também. Olha que linda. Olha isso. R$12. Essas daqui, que tamanho que serve, amor? É único. Tamanho único. Serve até um MG. Olha esse modelinho aqui. Ó. Olha esse outro modelinho que ela tá mostrando. Chapéu para verão. Olha isso, que lindo. Olha os detalhes. Aqui é pedraria, olha. Pedraria. Olha esse modelinho aqui, olha. Que charme. Pedraria também. Também. Olha esse modelinho aqui, ó. Chapéu vermelho. Deixa eu mostrar esse vermelhinho, amor. Aqui, olha esse vermelho, que lindo. Chapéu leva muito pra primavera. Olha, olha, tem uma infinidade. Muitas, muitas, muitas. Lembrando também que ela tem no plus size. Olha isso. Aqui, essa sai quanto, meu anjo? Essa sai 15. Eu 15. Tenho grande adulto. Olha. Olha esse modelo. No GG. São todas flocadas. Aquele material flocado. Isso. Que dá qualidade à sua peça. Tem tudo isso de estampas. Olha isso aqui. Agora me fala uma coisa, você faz entrega? É, faz sim. Faz entrega ônibus? É, faz. Correio não? Não. Só ônibus, ela faz entrega. Esse daqui, ó, é o cartãozinho dela. Esse primeiro número aqui é o número dela. O 93956204704. Então, vocês chamam ela. Vê o que ela tem disponível, ela faz entrega para vocês. Olha, são peças maravilhosas. Vem aqui na banca, fala que viu no canal Turno Brás. Vocês receberão uma atenção especial, não é isso, meu amor? É, sim. Tá bom? Obrigada, tá? Tá. Olha, aqui também, na rua Hannerman, eu encontrei essas blusinhas. É um modal? Sim, modal. Este é modal, este é... Olha esse modelinho, que lindo. Olha esse que eu tô mostrando aqui, ó. É este daqui, ó. Olha que modelo lindo. É um cropped com várias cores disponíveis. Qual que é o valor? Qual que é o valor desse? Esse tá 20, 18 atacado. R$20. Olha esse modelinho aqui, ó. Esse modelinho aqui que eu estou passando, ó, com todas essas cores, é este daqui, ó. E qual que é o valor? Igual, este é mesmo, 18 atacado. 20? R$20 também. Ela tem, ele tem também este modelo aqui, ó. Este tá 15. Esse modelinho aqui, ó. Com essa daqui, que é esse modelinho. Quanto que é? 15. R$15. 15, 15, 15. Olha esse modelo aqui, pessoal. Esse modelo é lindo. As meninas adoram. A gente vende na loja o ano todo. Tem várias cores também, ó. Agora eu vou pegar o contato dele pra vocês. Vocês chamam ele, fala que viu no canal Turno Brás. Você faz entrega, amor? O senhor faz entrega? Faz entrega em ônibus, né? Ó, eu vou pegar o contatinho dele pra você. Ó, pessoal, lembrando que a gente tá aqui na rua Hannerman. E este aqui é o contato dele, ó. Senhor José Luiz. Chama ele, fala que viu no nosso canal. Ele faz a entreguinha pra vocês. Quantas peças pra entregar? Depende de quanto,
Quanto você quer? Ele chama, ele conversa. Ele faz um algo especial. Tem vontade de trabalhar, a gente percebe. Não é isso, amigo? Tá bom? Obrigada. Até o próximo vídeo. Pessoal, vou mostrar mais um pouquinho pra vocês. Aguarde aí. Pessoal, olha esse vestidinho que eu encontrei aqui também na rua Hahnemann. Qual que são os valores, moço? É, 35 ou 3%. 35, 3%. 35 ou 3%. Olha que maravilha esse modelo. Ele veste tamanho G? Não, é tamanho único e tem todas as cores aí. Olha isso aqui, tamanho único e tem todas essas cores. 15 cores. 15 cores disponíveis, olha que maravilha. Olha esse daqui. Esse aqui é seu também, né? O de poá, né? É. Pretinho. Olha o laranja, pessoal. O laranja tá vendendo muito agora. 3 por 100. É, 35, uma peça ou 3 por 100? É. Ó. Esse também é seu? Olha esse aqui, que maravilhoso. Não é nem lindo, é maravilhoso. 50. 50 reais. É viscolini. Viscolinho. E tem um forro por dentro também. Sim. E tem todas as cores também, 15 cores. Tem 15 cores, olha, tudo isso de cores. Por atacado sai 48. Atacado sai 48, olha que maravilha. Quantas peças no atacado? É, 3 peças aí. 3 peças já sai atacado, olha que maravilha. Você entrega no ônibus se precisar? É, será entrega sim. Entrega sim. Olha, esse aqui é o contato dele, ó. Chama ele e fala que viu no canal. E tenta fazer uma parceria com ele lá, comprar várias pecinhas, ele vai fazer a entrega pra vocês. É. Não é isso, moço? É. Olha que maravilha esse vestido, maravilhoso. Mostrar mais uma vez o cartãozinho dele pra vocês. Vou focar aqui, dá tempo de vocês tirarem print. Olha que lindo. Olha, essas blusinhas aqui também, ó. Do lado da barraquinha de vestido, da banca de vestido. 13 no atacado ou 15 no varejo. Olha, tem tudo isso aqui de estampas, ó. Ela tá sem o cartãozinho, mas ela vai anotar o telefone e eu passo pra vocês. Você faz entrega? Ela não faz entrega, pessoal. É só direto aqui com ela. Olha isso. Ela vai falar o contato dela, 98 28 48 47 77. Chama ela, fala que viu no canal e vem direto, comprar aqui direto com ela. Ou encomenda, vê o que ela pode entregar pra você. Tenta conversar. Obrigado, meu anjo. Pessoal, olha esse conjuntinho que lindo aqui também na Hahnemann. Qual que é o valor, meu amor? R$25 somente. Super em conta. Daí tem essas cores disponíveis. É isso? Daí tem essas cores disponíveis, ó. Só essas cores. Olha a quantidade. Muitas cores disponível. O conjunto, R$25. Muito barato. Quantas peças no atacado? Pelo menos três. Três peças no atacado, ó. Olha pra praia, piscina. Olha que coisa linda. Qual que é o seu número, meu amor? 94-23-99-926. Como que é seu nome? Patrícia. Patrícia. Faz entrega, Patrícia? Ela faz entrega, legal. Obrigada, viu, Patrícia? Pessoal, olha esse conjuntinho aqui que eu encontrei também aqui na Hahnemann. R$22 o conjunto infantil. Que tamanho você tem? PMGGG? É. Ó. Olha que lindo esse de coração. Muito lindo. Esse aqui é quanto, meu amor? Esse é 20. 20 reais. Aqui, ó. Também tem quatro. Olha, tem tudo isso aqui, ó. De estampas. Esse modelo aqui, ó. 22. Tem tudo isso aqui de estampa também. Ela vai passar o contato dela pra gente. Você faz entrega? É. Ela faz entrega. Fala seu contato. 9 64 64 69 69 05 98 98. Chama ela, fala que viu no canal Turno Brás. Se precisar, ela faz entrega, não é isso? Obrigadão, meu amor. Obrigada. Pessoal, olha esse conjuntinho, que lindo. Conjuntinho não, é um vestidinho, é isso? Macaquinho. Olha isso. 35?
R$ 35. Esse daqui é um vestidinho. Olha que lindo. Tem várias cores? Olha. Muito lindo. Tem tudo isso aqui de cor, ó. Essa blusinha aqui tá quanto? R$ 15. Você faz entrega? Quantas peças? Depende, ó. Eu vou passar o contato dele, que é desse vestido lindo aqui, ó. Agora pra vocês arrasarem no verão. Vocês entram em contato e falam que viu no canal Turno Brás. Esse aqui é o contato dele, olha. Ó, dá um print aí. Fala que viu no canal. Vocês serão atendidos, com certeza, com muita responsabilidade. Pessoal aqui gosta de trabalhar. É isso aí, pessoal. Deixa seu like no vídeo, compartilha nosso vídeo, comenta, fala o que vocês querem ver, que a gente vai estar gravando para vocês bastante hoje. Pessoal, um beijo, até o próximo vídeo.